bem por aí? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Hoje é domingo e agora são 11 horas da manhã e tô aqui esperando umas visitinhas, algumas amigas nossas, uma madrinha minha, foi minha madrinha de casamento, e aí elas vão vir aqui fazer uma visitinha pra gente e eu vou mostrar pra vocês. O pai já tá aqui, ó, fazendo um cafezinho para as visitas. Vem, pai. Isso. Bom dia, pessoal. Domingão por aqui. Vamos passar um cafezinho. Começar o dia, né? E estamos aguardando aí algumas pessoas que ficaram de estar com a gente hoje. Vamos estar gravando tudo para vocês aí, tá bom? Fica Sei. aí, tá? Se você está chegando agora, se inscreva, deixa o seu joinha, compartilhe os vídeos, nos ajude aí nessa batalha. Vamos que vamos. Chegaram. Gente, olha a sobremesa que minha visita trouxe. Que linda! Olha! Que delícia, gente! Gente, estamos aqui com nossas irmãs e amigas. Vamos, né? Apresentar elas, né? Qual nós amamos, né? Verdade. Sangue e fogo. Né? Uma Rita. Tudo bem? Uma Mônica. Mônica, essa que eu falei, gente, foi minha madrinha de casamento, né, tia? Uma Cissa. Ai, pessoal. Tudo bem, essa na nossa vida. Tudo. Né? E nós estamos aqui nos alegrando hoje desse dia que o Senhor preparou, né? Graças a Deus, espero que tenha mais oportunidade da gente se reunir, né? O nome do Senhor sempre sendo glorificado nas Amém. Nossas vidas. Deus. Amém? Nós vamos dar graça pelo alimento, pelo dia, por tudo que Deus está nos proporcionando nesta tarde, né? Amém. Vamos continuar nos alegrando. Amém? Vamos orar agradecendo ao Senhor? Deus eterno, em nome de Jesus Cristo, Pai, damos graças e louvamos o Teu nome, Senhor, por esta oportunidade, estarmos reunidos aqui, Senhor, conversando, alimentando, Senhor, essa amizade, Senhor, esse carinho, a qual nós temos por eles. Deus, que a Tua mão esteja sobre cada uma dessas pessoas, alcançando também os seus familiares, seus lares, os seus projetos, todos aqueles sonhos, Senhor, que o Senhor vai confirmar através da Tua grande e bonita bondade. Pai. Fica conosco, Senhor, e nos ensina, Pai, a te adorar, a te louvar e glorificar o teu santo nome em qualquer circunstância. Obrigado, Deus, por tudo. Te agradecemos em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Se estivesse na casa de vocês. Maravilha. E aí, tá bom? Não vou, não volto. Tá bom? Tá gostoso? Maravilhoso. Ah, meu pai, eu tô. Tá bom aí, pai? Maravilha. Amorzinho tá aqui. Tudo bom, pessoal? Beleza? Por aí, tudo certo? Você tá bem, amor? Tô bem, graças a Deus. Você tá meio resfriado, né? Ah, eu tô meio ruim, né? Dor de cabeça. Meio baqueado aí, mas logo logo passa. E você já almoçou, né? Tava bom o almoço? Ah, eu comi um peixe ali com a linguiça e o macarrão. Muito gostoso. Delícia. Sainha, só pra foto. Agora é hora da sobremesa, então. Eita, vamos lá. Eles vão sair daqui com 5 quilos a mais, hein? Exato. Jó 38. Diz assim, ó: depois disso, o Senhor respondeu a Jó do redemoinho e disse: quem é este que escurece o conselho com palavras sem conhecimento? Agora cinge os teus lombos como homem e perguntarei e te responderei: onde estava tu quando eu fundava a terra? Fazemos saber se tens inteligência. Quem lhe pôs a medida, se tu sabes? Ou quem estendeu sobre ela o cordel?
sobre quem está fundada as suas bases, ou quem assentou a sua pedra. Eu não vou ler tudo, porque a gente sabe que Deus, depois de um silêncio muito grande, né? A gente vai ver Deus depois de um silêncio, porque nós vamos ver Deus no começo, dizendo para Satanás, olha, pode tirar tudo, pode arrancar tudo, só não toca nele. Aleluia! A gente vai ver Deus no começo, porque Deus, ele vem, né, pastor, sobre a nossa vida e diz assim, olha, eu vou fazer algo na sua vida, só que ele some, né? Some nos nossos olhos. Aí você fica, parece que a deriva. Você parece que está sozinho. Como Deus, né, permitiu que Jó muitas das vezes achasse que estava sozinho. Por muitas vezes. E aí quando é o versículo, depois de muito silêncio de Deus, muito silêncio, Deus vai olhar, aleluia, depois de, né, quando ele chega aqui no capítulo 38, ele vai dizer, ei, Jó, aleluia, tu não sabes de nada, Jó. Eu quero chamar nessa tarde, Jó, a tua atenção para quem é que criou todas as coisas. Quem é, Jó, que fez todas as coisas? Ô, Jó, quando, onde você estava, Jó? Quando eu dei limite, coloquei limite nos mais. Ele está, querido, nessa tarde, chamando a nossa atenção, dizendo para nós assim, ei, nós não sabemos de nada. Meu Deus. Ainda que há um silêncio pairando no ar, Bia, mas Deus está dizendo, ei, no momento certo eu vou chegar. Aleluia. Eu só quero que você não se esqueça, aleluia, de quem foi que te criou, de quem foi que criou, aleluia. Isaías também vai dizer, olha, olha ao teu redor e veja quem criou todas essas coisas. Aleluia, eu criei todas as coisas e eu que dou ordem para todas as coisas. Queridos, quando ele chama nós de barro, é interessante demais, meu pastor. Ele em nenhum momento ele vai dizer que ele está com um vaso pronto. Ele vai dizer, eu estou com eu estou sentindo Deus nessa área, queridos. Ele vai dizer para nós, meu pastor, que ele está com barro na mão. E aí ele vai dizer assim, olha, Jeremias, Jeremias, eu estou com barro na mão e eu estou formando um vaso. Estou formando um vaso. Ele está dizendo, eu posso formar, desformar, tirar, abater, colocar, aleluia. E nessa tarde ele está dizendo, eu faço de vocês o que eu quero. Só quero que nessa tarde você olhe para a minha grandeza. Olhe ao nosso redor, Deus chamando a nossa atenção e dizendo assim, olhe e me vem todas as coisas. Ele vai dizer, engraçado, Bia, que quando a gente está em meio a um vento muito grande, aleluia, a gente espera que Deus venha numa calmaria. Ele acha que, a gente acha que Deus, depois de um vento, uma tempestade, ele jamais ele vai vir em uma tempestade ou em vento. A Bíblia vai dizer que Jó vê Deus em meio a um redemoinho. Ele vê Deus em um redemoinho. Jesus, como diz, Deus ele chega chegando. Aí a gente olha para o vento e fala, onde Deus está aí? Aonde Deus está aí? Porque eu já estou num vento muito grande. Aí Deus vai usar um vento para fazer alguma coisa. Mas se nós pegarmos o redemoinho, pastor, ele simplesmente ele tira de tudo em volta e joga para o centro da vontade de Deus. Deus, ele simplesmente, ele pega tudo em um redemoinho e põe tudo no centro da vontade dele. Ele está dizendo hoje para nós, ei, eu estou tirando tudo e colocando no centro da minha vontade. Ele está dizendo nessa tarde para nós, ei, está ventando, está no redemoinho, mas eu estou tirando tudo ao redor e colocando no meu centro. Aleluia! Tudo que está fora do lugar, Deus está dizendo nessa tarde para nós, eu estou colocando no centro da minha vontade para chegar até onde eu quero. Deus está dizendo para nós. Glória a Deus, glória a Deus. Quem sabe Jó machucado, angustiado, do jeito que estava, chega Deus em um redemoinho, ainda chega brigando, Bia. Quem sabe a gente espera Deus vir passar a mão na nossa cabeça, mas ele chega já te questionando. Ei, onde você estava? Ei, onde você estava? Quando eu fiz tudo isso? Porque nós somos assim, queridos. Às vezes nós queremos colocar Deus sentado em uma cadeira, ficar de pé e dizer assim, olha, é assim que vai acontecer a minha vida.
sendo que Criador é Ele, não somos nós. Não somos nós, o Criador é Ele. Então quem tem que sentar e esperar a vontade somos nós. Porque a boa, perfeita, aleluia, vontade de Deus, ela tem que ser feita. Você vai testemunhar. Sim. Mais uma vez, vai poder te alegrar mais uma vez. E não vai voltar para trás. Creio. Mas vai seguir em frente, porque o céu tem mais. Ah, aleluia, um depósito. Um depósito no céu. Aleluia. Deus vai olhar para Jó e vai dizer assim: Jó, lá no final. Aliás, Jó vai dizer para Deus: Deus, eu só ouvia falar, mas hoje eu tenho certeza de quem é Deus. Aleluia. Queridos, a única coisa que Deus quer é que a criatura conheça o Criador. Eu conheço Deus, não, Ele quer que a gente conheça Ele de uma forma sobrenatural. De uma forma que nada pode roubar Ele dentro de nós, querido. Aleluia. É o adorador de verdade. E quando eu cheguei nesse lugar aqui, o Senhor, ainda falei com o pastor, disse assim: estamos vivendo o tempo dos verdadeiros adoradores. Aleluia. E só vai ficar de pé os verdadeiros adoradores. Aquele que adora a Deus não pelo que ele é, pelo que ele tem, mas pelo que ele é. Aleluia. Pelo aquele amor, queridos, que quando nós levantamos pela manhã sem força. E às vezes nós deitamos à noite e parece que nós não vamos levantar de tanta aflição na alma. Mas aí pela manhã o Espírito Santo de Deus, que é o Consolador, vem, pega nas nossas mãos e diz: coloque de pé. E nós conseguimos ter um dia feliz, um dia alegre. Aleluia. Isso são para os verdadeiros adoradores, não é para nós. Aleluia. Não é para aqueles que estão lá fora, é para nós. Os verdadeiros adoradores. Então, nesse período que nós estamos passando, né, meu pastor? Nós estamos conversando. Dias difíceis, sim. Mas é dias que Deus quer nos chegar para perto dEle. Cada dia mais. Porque só tem uma resposta para nós, meu pastor. O céu não é de qualquer forma. Ninguém vai para o céu se não for o verdadeiro adorador. Enquanto nós estivermos apegados nessa terra, aleluia, o céu não é para nós. Enquanto aqui tivermos apegado o céu, nós precisamos, como Paulo, desejar o céu. Desejar dentro de nós, intimamente, o céu. Abraçar e ter como nosso Pai. Amém? Nós vamos orar. Glória a Deus. Pai, em nome de Jesus, eu quero agradecer por esta família, meu Senhor. Senhor, obrigado pelo alimento qual foi nos dado hoje, Senhor. Por a comunhão, Senhor. Quanto tempo não vejo os teus filhos, mas a comunhão é muito boa, Senhor. Aleluia. Eu quero agradecer por esta família linda, Pai. Por esta família abençoada. Muito obrigada, meu Senhor. Por esta casa, por esta família, por este lar. Obrigada pela comunhão, pela união. E Deus, a tua palavra diz que um copo de água fria é grande o galardão. E os teus filhos nos serviu hoje, Pai, muito mais do que um copo de água fria. E eu quero, Senhor, pedir a bênção sobre a vida, meu Pai, deste casal, Senhor, que nos abençoou, que abençoou, meu Pai, que abriu as portas para nós, ó Deus, sobre este lugar. Eu quero abençoar. E, Senhor, há projetos no coração do teu filho. Senhor, há projetos. Ei, há projetos, eu quero te pedir, Senhor, realiza. Realiza, Senhor. Realiza. Senhor, é projeto grande demais para eles. É, Senhor, é um projeto muito grande, Senhor. Eles olham e Deus está dizendo assim: ei, não rabisca nada. Bia, não rabisca nada, meu amor. Não tire nada do papel, porque eu sou fiel para realizar. Não tire nada, filho, do papel, porque eu sou fiel para realizar. Mas é para a glória dele, é para ninguém. Não é para ninguém, é para a glória dele. Vão olhar e vão dizer: como conseguiu? Aleluia. Diz Deus para esta família, para este casal nessa tarde, em nome de Jesus. Oh, glória. Aleluia. Oh, glória. Obrigado, Deus. Oh, glória. Vamos terminar com esse louvor? Quem começou a boa obra? O medo vem todo instante. A
querer minha fé roubar, dizendo: você já tentou demais, agora pare de sonhar. Então fui ler os meus projetos e comecei a analisar. É distante da minha realidade, preciso, oh Deus, ouvir a voz de Deus bradar, oh Deus, dizendo: filho, espera um pouco, porque agora eu vou falar. Eu não te trouxe até aqui para. Vai com Deus, Deus abençoe. Deus abençoe vocês, meu carinho. Amém. Amém. Volta mais vezes, é. E traz um negócio. Uma sobremesa dessa. Olha a Nini. Olha a Nini. Essa aí é. Olha, não, gente, a Lili entrando dentro do carro pra ir embora com os outros. Olha lá, Bobinha, como é hoje. Olha, que doce. Lília, vamos. A vovó vai levar. A vovó vai levar você, tá bom? A gente vai pra casa da vovó. Dá tchau pro Levi. Ai, que dó.
Acabou. Tchau, Levi. Ela ficou falando assim, dá Levi pra mim? Aí Levi, quer ficar aqui não. Aí eu falei, tchau. Você não quer ir comigo? Aí ele falou que ia levar ela pra ele. Tchau. Outro dia você vem balançar, tá? Levi, você queria levar a Lilia com você? Queria? Levar a Lilia, né? Outro dia você vem brincar com ela? Amor à primeira vista, Lilia. Não, Lilia. Não, qualquer um não. Tchau. Aqui usando a cara. Nossa, Lilia, que drama. Ele fica aqui. Fala pra eles, fica assim. Chamar na vida pra tudo. Não faz isso, não. Você é crente, missionário. Beijo, vai com Deus. Deus abençoe pela visita. Olha lá, eu vou levar pra casa dele. Tchau, tchau, Levi. Tchau. Tchau. Até o próximo vídeo. Gente. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero muito que vocês tenham gostado. Todo mundo já foi embora e eu vim aqui finalizar o vídeo pra vocês. Deixa o like, tá bom? Pra me ajudar aí. Se inscreve no canal se você for novo ou nova por aqui, tá bom? Já tô pronta aqui já pra ir pra igreja. Vocês piscou, já tomei banho, já me arrumei pra ir pra igreja. E é isso, pessoal. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!